vamos ver mais um vídeo onde a arte vai rolar. E o tema do nosso vídeo de hoje é a arte com elementos da natureza. Para isso, nós vamos ter que recolher alguns elementos da natureza. Por isso, eu estou gravando aqui no meio da natureza. Vocês sabiam que nós podemos usar a natureza para fazer arte? Os elementos da natureza que nós vamos usar hoje são as folhas, podem ser folhas verdes ou secas, flores, sementes e galhos. Tudo isso pode criar assim uma arte muito bonita. Então vamos lá? Eu vou recolher alguns elementos da natureza aqui do meu quintal para montar a minha arte para vocês verem. Muito bem, crianças, olha só, eu separei aqui nessa superfície as folhas que eu consegui encontrar, tá vendo? Tem galinhos, tem algumas folhinhas secas, outras verdinhas, tem sementinhas, flores, essa aqui é uma flor do umbigo da bananeira, olha só. Essa folhinha aqui de uva. Separei várias qualidades. Então, vamos ver o que nós podemos montar a partir desses elementos da natureza? Vamos lá. Vamos fazer? Esse você pode deixar essa haste aqui. Vamos passar a cola. Vamos colar a asinha, assim. Vamos fazer o olhinho. E os pezinhos. Que tal você fazer as nuvens? E pode colorir com giz de cera para complementar a sua arte. Não se esqueça, peça à mamãe para colocar o seu nome e o nome da sua professora. Então, gostaram do pintinho amarelinho? Agora eu vou mostrar para vocês outras artes que eu criei para você se inspirar. Vamos ver? Então, crianças, o que vocês acharam da minha arte? Agora é a sua vez. Você vai encontrar elementos da natureza aí perto de você
vai pedir ajuda para a mamãe ou para um adulto e montar a sua própria arte. Você pode fazer o que você quiser usando os elementos da natureza, tá bom? Depois tira uma foto e manda para sua professora. Ó, um beijo e tchau, tchau!